tá aqui, ó. 4, 2, 1. Toma no cu. Começou bem o bagulho. Para. Tem óleo e tudo na pista, fudeu. Mas a pista quadrada, ela. Meu Deus do céu. Thank you.
traseiro de uma carreta tá assim, velho. Thank you.
garagem tem criptonita? Vocês viram? Nascedona que capotou? Caralho!